Sarradinha.
Eu misturei a CRG junto com o tomador. Agora lá atrás, viu? Eu misturei a sarradinha junto com o domador. Sarra, toma, toma, chora, chora, chora. Toma, sarra, toma, toma. Então vai o novo, o novo depois do... Ah, é. Um tempo só, viu? Vai. Domingo no boteco, domingo no boteco. Eu já sou. We'll be right back.
Estúdio Canibal. Alô, Tom Martins. Meu Deus, me fala que eu vou com essa coisa no mundo. Vou planejar do jeito que para no tudo. Essa conferência perfeita que tem o poder. Tá me dando certo pra te enlouquecer. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora.
amor. Vem no outro vídeo, só no final. Vem no solo final, pô. Vem no solo final.